Fala pessoal, beleza? Sejam todos muito bem-vindos, né? A mais um vídeo aqui no canal Conhecendo Paris. E hoje, vocês viram aí no tema do vídeo é possível viver em Paris ou vir para França no caso, né? Principalmente aqui em Paris, sem falar francês. Então pessoal, vamos lá, vamos conversar um pouquinho e vamos conversar sobre essa questão aí, se é possível ou não. Então bora comigo, se gostar do vídeo, curta. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Para não perder os próximos... Hoje estou enrolado, hein? Bom, enfim. Vamos embora pro vídeo. Valeu! Gente, vamos lá então. Lembrando que tudo que eu vou dizer, né, é minha ideia, entendeu? É o meu ponto de vista. Nessa parte do... O pessoal ali atrás foi... Na parte do se é possível... vir para Paris ou para França, no caso, sem falar francês. É possível, claro, mas, né, tem seus pontos negativos, né? Como todo país tem bastante imigrantes, sempre tem as comunidades, né, de cada país, enfim. No caso, aqui também tem bastante brasileiro. Em Paris, estima-se que, não sei se eu estou errado, tem cerca de 60 a 70 mil brasileiros vivendo aqui em Paris e arredores, né? Île-de-France. Então, pessoal, muitos vêm para cá sem falar nada e conseguem, né? Normal, tranquilamente, arrumar trabalho, arrumar casa, alugar um quarto, enfim. Mas aí, aquele detalhe, né? Com os próprios brasileiros. Mesma coisa os trabalhos, né? Sem você falar um francês, dificilmente vai conseguir arrumar um trabalho diretamente com francês, né? Porque como você vai fazer se você não consegue entender o que estão falando, e eles não vão entender o que você está falando, se fala português. E aí a maioria acha trabalho, né? Como eu falei, diretamente com portugueses mesmo. Tem muitos também que trabalham na obra, enfim, bastante portugueses, né? Que aí é mais fácil porque falam português, né? E aí, gente, por consequência disso, né? Não consegue como eu falei, meu ponto de vista, tá, pessoal? Se alguém tem uma ideia diferente, como eu falei, a minha ideia, né? Não consegue arrumar um trabalho que ganhe melhor, né? Que seja bem melhor remunerado. Pela questão de não falar o francês. Outra coisa, vamos supor, vai numa padaria, vai no mercado, vai numa açougue, qualquer coisa, é difícil também, né? Porque você não vai saber o nome dos produtos, do que pedir, do que falar. E quando cheguei aqui, eu não falava nada de francês, também não falo muita coisa até hoje, mas eu já me desenrosco, né? Fui chegar no lugar, pedir um copo d'água, a pessoa não entendia o que eu falava, entendeu? Então fica mais difícil, claro, por um lado. E nesse caso que eu falei, né, do trabalho e pela vida, tipo, vai pegar um bus, vai pegar um metro, um trem no caso, né? Você não sabe o nome dos lugares, fica difícil, né? Mas, como eu falei, não é possível. Tem muita gente a maioria, né, gente? Eu também vim pra cá e não falava francês. Mas quem tem ideia de vir pra cá e puder falar, né, pelo menos um pouco, aprender pelo menos o básico, como pedir as coisas, como para se virar, entendeu? Pelo menos o básico, isso é muito importante. E outra questão também, né? Você vem pra cá, digamos, e vai trabalhar só para você, né, poder aprender o francês, né? Vem pra cá, vai trabalhar só com brasileiro, né? Ou só com português. Conheço pessoas que moram aqui, que, né, só trabalham com portugueses ou brasileiros e que 3, 4, 5 anos não sabe falar o francês. Isso não é bom, né? Porque, como eu falei, para crescer, para você ter um salário um pouco melhor, está muito perto, né?
ter salário um pouco melhor, e, enfim, pra você conseguir as coisas que e se dá bem aqui na França é muito importante, né? Claro, com o tempo, você ir falar francês, aí depois, né, você vai ter que ir num banco, abrir conta em banco, enfim, várias coisas que é muito importante falar francês. Por isso que se você puder vir falando pelo menos um pouco, né, aprender pelo menos o básico, que eu falei, já é muito importante. Então, gente, uma outra questão que eu tinha esquecido aqui é assim: mas com o inglês eu consigo me virar na França? Então, gente, apesar de todo mundo aqui falar inglês, eles não falam inglês aqui. É muito difícil você chegar num lugar que dizer que você fala inglês e conseguir, digamos, um trabalho. Ajuda, mas o principal, o mais importante é o francês. O inglês eles vão te pedir, de repente, para você ir trabalhar, vamos supor, num hotel, na recepção de um hotel, num restaurante, mas o básico do francês, mesmo que seja fluente em inglês, você está na França, eles vão exigir que você fale, né, o francês. E aí, essa é a questão, né? Vai de cada um querer aprender para ter mais oportunidade de emprego. Por isso que eu sempre falo, né? Eu repito de novo, falei umas 3, 4 vezes, estude francês. É impossível, sem francês que não é impossível, consegue. Mas você não vai ter os melhores empregos também, né? Você não vai ter tantas oportunidades assim. Enfim, mais uma dica aí. E além do emprego, né, pessoal? Eu falei antes, para alugar uma casa, vamos supor. Apareceu uma casa ali e, né, eu vou falar com o proprietário para alugar a casa. Às vezes é mais barato do que, de repente, se alugar um quarto ou morar de vaga ou coisa assim. Não que seja mais barato, mas digamos que não dê muita diferença. Aí, como já aconteceu comigo, né? Aí o que acontece? Você vai ter que ir lá falar com o proprietário. Às vezes ele vai te alugar, não vai te pedir muita coisa. É um outro assunto que eu vou falar sobre aluguéis aqui. Tá muito complicado os aluguéis aqui em Paris. Aumentou bastante e tem muita demanda, muita procura. Então, você vai ter que falar com o proprietário, né? Falar em francês, né, no caso. É uma outra coisa também, se você não conseguir falar, fica difícil, né? Fica difícil, então é mais um ponto que não é bom se você não fala francês. O aluguel, né? Para alugar uma casa ou um estúdio. Estúdio é uma kitnet, no caso, né? Então, é isso aí também. Porque aqui também, gente, tem bastante, não é bastante, né? Cada vila, ou bairro, né, em Paris, eles têm, acho que dentro da prefeitura, né? Tem os cursos, né, que ensina a falar francês, porque como aqui é um país, no caso Paris, né? A cidade que tem muito imigrante, então eles procuram oferecer esses cursos, né, para ensinar francês. Aí tem um custo ali que é baratinho, né, de material mesmo, porque o que 25, 30 euros por mês para você poder aprender o francês, né? E o pessoal também, né? Como sabem, que nem eu falei, que já estou cansado já, hein? Que é uma cidade bastante turística e principalmente por causa que é bastante turista também, né? E de bastante imigrante. O pessoal sabe que a maioria não fala, ou pelo menos enrola bastante, né, para falar o francês, né? Então eles têm bastante paciência, vamos dizer assim. Alguns nem tanto, né? Alguns nem tanto, mas a maioria tem paciência, né, para você chegar no lugar e se você não sabe falar, eles te ajudam, enfim. Então, daí, né, gente, o meu conselho, não é conselho, né, mas é uma dica, se esforce para pelo menos vir falando o básico, né, o básico, para você não passar apuros, né, não perder oportunidades talvez que venha a surgir pelo fato de você não falar francês. Pelo menos
é possível, como eu falei, é possível, vai conseguir trabalho, mas os trabalhos mais duros, vamos dizer assim, né? Então, para todo mundo que nem eu falo, fale pelo menos o básico. A comunicação, aprenda, faça, se prepare, né? Se prepare, faça um planejamento e venha pelo menos com essa parte do francês. Então, gente, é possível, né? É possível sim. Vim para a França sem falar francês. Como eu falei, vai ser um pouco mais difícil, mais complicado, né? Você não vai ter talvez tantas oportunidades. Mas aconselho, como eu falei, se puder, pelo menos o básico, falando novamente, acho que falei umas 3 vezes, porque é muito importante, né? Muito importante que você arrumar como eu falei, um trabalho melhor, ter uma condição melhor, muito importante. Eu sempre falo para quem me pergunta e tal, né, se como é que é, não precisa falar. Eu falei, não, tranquilo, mas se falar o francês tem muito mais oportunidade, né, muito mais chances de conseguir um trabalho melhor e essas coisas todas. Então cada um, né, pessoal, tem que saber o que é melhor, né? Se quer crescer. Olha que legal, de cortando o assunto, olha que legal. Estão numa vila aqui perto de Paris. Olha que bonitinha essas casas. Parece Estados Unidos, né? Olha. Bem bonito. Então, pessoal, vai de cada um, né? Do que a pessoa tem como objetivo, né? Se for querer vir pra cá também e ficar sempre na mesma, não, né, não vai conseguir muita coisa. Mas se dedicar aí para aprender, né, no caso, a falar o francês, vai ter muita oportunidade, muita mais oportunidade, né? Enfim, cada um, né, pessoal? Eu me esforcei bastante. Não falo influente, não sei se é fluente, não, mas já consigo me virar, digamos assim, então já consigo ter uma melhor oportunidade. Enfim, acho que é isso, pessoal. Se alguém tiver alguma dúvida, alguma que eu não expliquei no vídeo, que eu não falei, pode enviar aí nos comentários que eu respondo. Se puder ajudar com alguma coisa, estamos aí. Beleza, pessoal? Espero que tenham gostado do vídeo, né? E que eu tenha conseguido responder não, ninguém perguntou. Falar um pouco sobre essa questão da língua. Se fala ou não francês, se é possível ou não falando francês aqui. Tá bom, pessoal? Então espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu like aí. Se não for inscrito no canal, se inscreva para não perder os próximos conteúdos. Beleza? Obrigado a todos. Valeu!